E aí, galera, partindo para a hora sagrada, a hora de surfar. Hoje o mar tem um pouquinho mais de força do que da última vez que a gente surfou. Então tem um pouquinho mais de energia, um pouquinho mais de ondulação. O período aumentou também. E tá um dia nublado, não tem muito... Tô passando aqui pelos coqueiros aqui, não tem muito vento, que é bom sinal. Dá pra ver o mar assim de longe e parece, lá embaixo, parece que tá aí meio lisinho, não tá glass, né? Tipo super liso, mas parece que tá ali lisinho. E eu, primeira caída do dia, depois da hora do almoço, tô vindo aí nessa terça-feira de carnaval. E ó, eu vou passar ali, dá pra ver que tá liso, né? Tipo, não tá glass, mas tá liso. E minha pulada de carnaval vai ser pulada na água, né, de carnaval. Então tô contente aí de estar fazendo mais um surfzinho aqui, tá trazendo pra vocês. A previsão é que nos próximos dias melhore, então vou estar aí levando vocês pra ver tanto essa onda quanto outras ondas também com mais ondulação, com mais força. Vão ter 3 dias aí que o mar parece que vai dar uma reagida e não vai ser mini ondas, vão ser ondinhas já com potencial. Espero que tenham várias oportunidades aí de manobras iradas. E hoje o surf vai ser aí nessa ondinha. É uma onda que ela, a gente vai surfar, pegar maré seca pra meia maré. Então vai ser bom porque o swell tá entrando, a ondulação tá entrando, e como a maré tá enchendo, ela vai ter aí uma tendência a bombear um pouco mais de, tanto mais ondas da série, quanto também um pouco mais de força. E essa praia que a gente vai cair hoje tem uma variação muito grande de maré, então vai dar pra ter uma... Mesmo se for no meia hora, 40 minutos, vai dar pra ter uma noção grande aí da variação da maré e ter uma mudança também significativa no estilo da onda. E eu vou surfar com vocês meia horinha, 40 minutos, depois eu vou trazer vocês aí, mostrar o treino e mostrar também pra conversar um pouquinho aí de como é que foi, aí fazer um parâmetro aí da caída. E se você tá assistindo aí pela primeira vez, eu vou chamar pra se inscrever aqui no canal. Eu nunca chamo muitas pra chamar quem fica até o final do vídeo, mas fico contente de ter aí a galera que quer aprender a pegar onda de bodyboard ou tá ingressando aí nesse mundo e tá vendo como é que é. A gente tá indo aqui pra aventura de pegar onda, que é uma aventura, galera. Eu fiz uma pesquisa também aqui, perguntando pras pessoas que já surfam, né? Qual é a parada que mais encanta em pegar onda, né? Se é vida saudável, contato com a natureza, saúde, né, também. E a galera, mais da metade das pessoas falaram que era a aventura. Que a aventura de pegar onda é irado. E sim, é um esporte que muda qualquer esporte com onda. É um esporte de aventura, é um esporte que muda e é um estilo de vida, né? Nosso dia fica aí, gira em torno de pegar onda por causa das marés, que não é sempre na hora que a gente quer. As ondulações também, por exemplo, eu vi que tinha essas ondulações vindo amanhã e para os próximos 2 dias, então eu organizei tudo que eu tinha para fazer agora, hoje, nos últimos dias para trás, para deixar livre aí esses 3 dias, que vão ser 3 dias intensos aí de pegar onda. Eu vou estar mostrando tudo aqui para vocês aqui no canal. Provavelmente eu vou fazer até uma live também aí da praia. A vida da gente gira em torno aí de pegar onda. E é irado também porque gira em torno da natureza, né? A gente é natureza, então... Pra mim, o meu maior contato aí com o ser supremo, como vocês queiram chamar, é a natureza. Acho que a gente faz parte da natureza, como também a natureza faz parte da gente. Então acho que quando eu tô na água, acho que é o momento que eu mais me conecto assim com energia boa, energia que tem a ver com minhas entranhas. Então é um esporte muito irado, assim, que desperta muita coisa boa na gente. Então estamos indo agora surfar aqui no caminhozinho irado, caminho de pegar onda. Eu tava escutando música aí. A música também dá uma
Tava escutando um estilo de música, eu não sei se vocês conhecem, chamado funk. É com P-H-O, e tipo, parece funk, né? Só que com P-H, em vez do F. Então, é um estilo que me dá energia, assim, pra estudar. Então, acho que eu vou estar hoje... Se tiver pequenininho, vai ser muito 360 e combinação de manobra, que é irada essa onda pra fazer isso. E se tiver um pouquinho mais de força, a gente vai pro ataque. Se tiver os tubinhos também, que espero que... Até espero que chova. Se chover, vai ser top, porque... É, quando chove, depois da chuva, quase que sempre, não sempre, mas quase que sempre, fica glass, assim, lisinho. Então aí é bem massa pra pegar os tubinhos. E se não ficar glass também, é, essa onda tem vento, mas é uma onda muito legal, assim, pra fazer composição de manobras. Então, por isso que, acho que por isso que no Ceará também, a gente tá aqui no Ceará, pra quem não sabe, tem na Praia do Cumbuco, é, na região metropolitana de Fortaleza. É, que é a capital do Ceará. Eita, aula de geografia aí. Então, nessa praia, é uma onda que tem, disponibiliza muito fazer esses combos de manobras, né? Na construção da onda. E a galera do Ceará tem aí, é conhecida no Brasil todo por ser muito boa em linha de onda, em combinação de manobras. Então, por isso, porque a gente tem muita onda aqui que proporciona esse tipo de treino, né? Então, hoje o treino vai ser aí, composição de onda, que é linha de onda, basicamente. Já chegou aqui no pico, vou estacionar e vamos dar ele para a água. Ó, eu nem vou esperar a série, eu vou já entrar, porque tá, o mar subiu. Tem mais um dia hoje, eu tô empolgada, porque os próximos dias prometem. Então vamos nessa, entrar já direto. Vou esperar com vocês 30 minutos, depois eu vou fazer meu treino sozinha. Mas depois eu vou vir falar pra vocês como é que foi. Então vamos nessa logo entrar, agilizar, vamos pegar a série já entrando. Ó, vou botar aqui pra marcar. Valendo! E as coisinhas estão dentro de olho, hein? Bora! Uma parada aqui no estudante de capacete, ó, que aqui é fundo de areia, mas fazendo um teste aqui de uma coisa nova aqui pro canal, vamos ver se vai dar certo. E onda, galera! Pronto, que tava pequeno nos outros dias, mas tava pequeno bom, não tava pequeno ruim, pequeno com força, que é o que todo mundo que tá começando almeja. Eu tava top aqui nos outros dias, mas agora é dia de onda. Vai entrar um solzinho bom, então vai ter aí onda legal. Motivação. Ó, tô de olho nas minhas coisas que estão ali na areia. Então, tá ligada. Opa, tá ligada que carnaval, né? Galera. Agora tem uma polícia ali, um carro da polícia. Tem aqui, sim. Vocês estão pra ver. Mas, sempre bom não dar bobeira. Então vou ficar, vocês me verem assim, ó. Direto aqui, tô aqui na função. Mas, ó, vi uma ondinha boa quebrando mais pra cá. E
vem com um tamanho, com um pau é bem maior do que os próximos dias. Acho que talvez é o maior dia que eu estou aqui, assim, de ter mais energia, que é bom. Porque tava... Eu sei o potencial dessa onda, eu conheço, então eu tava esperando aí um dia assim mais legal. Hoje não tá um potencialzão, mas já tá bem melhor, que é bom. Então é legal, né, já com uma onda. Vamos concentrar aqui. Vou ter 30 minutinhos com vocês. Vamos ficar ligado aqui, hein? Para a série. Tem um crowdzinho ali, ó. E talvez ele venha até um pouquinho mais de onda do que aqui. Embora aqui eu vi uma muito boa. Mas é. Como eu tô sempre falando, ficar ali com a concorrência é meio. Não é muito legal, não. Prefiro ficar mais sozinha. Ó, essa aqui. Uma aerolinha demais. E eu prefiro ficar aqui sozinha e esperar talvez um pouquinho mais, mas quando vier são todas minhas. Olha, melhor. Vou ter mais oportunidade de decidir qual que eu quero ou não. Eu acho que tá vindo alguma coisa ali no outside, hein? Tô vendo ali alguma movimentação. Não sei se vocês conseguem perceber, ó. Ó, essa com jatinho, talvez. A de trás, talvez, hein, galera? Bom. Ó, vou organizar aqui. Ó. O rolo, tentar jogar ele mais pro alto pra ficar mais solto. Então todos os treinamentos que eu tô fazendo fora da água, eles são importantes pra me ajudarem nisso. E acho que tá dando um resultado, que eu me sinto mais leve assim pra voar. Que também eu tô perdendo peso e ganhando massa muscular, ou seja, eu tô ficando mais levinha e tô ganhando mais power, né? Explosão. Que é isso, é o ideal. Tô até nesses ondinhos menorzinhos que eu vou pra treinar isso, tento prestar mais atenção no movimento. Tá saindo bom. Tô contente. Aí. Tô de olho direto ali que tem uma pessoa sentada. Uma pessoa sentou do lado das minhas coisas. Então eu tô assim, opa. Não é bom sinal, mas eu tô ligada. E se vier tentar fazer alguma coisa, tem um carro de polícia ali que eu vou gritar e eu saio aqui voada, né? Então por isso que é o vídeo de hoje. Aí mais. Eu tô mais ligada ali pra fora. Além de estar também olhando o pico, né? Acho que tiver alguma coisa aí fora. Ali, ó. Movimento de onda. Pera aqui, vamos sair de cor, hein, galera. Vamos puxar mais pra cá. Tá, está vindo mais pra cá. É uma pessoa passando do lado das minhas coisas. Opa! Pera aí. Ah, fechou. Oh, pronto. Preferi perder uma onda e ter minhas coisinhas ali, né? Do que ficar sem minhas coisas. Então, essa série aí, essa ligação. Tipo, é meio foda, né? Que no Brasil, a gente tem que sempre estar ali, deixar as coisas na areia. O que eu tô fazendo agora não é muito inteligente, mas. Como eu tava, tô tentando também fazer um teste aqui com as coisas, eu vou arriscar. Então, deixei minhas coisas ali na areia. Tá meio camuflada, mas mesmo assim, uma pessoa pode passar por perto e pegar. E justamente as pessoas ficaram do lado das minhas coisas, que é tipo, oi?
Ó. Tá vendo aquelas duas pessoas ali andando? Pronto, acho que não vou fazer nada, mas sempre vão ficar ligados, já precisa sair, o zona de perigo tá de boa. Ó, ó aí galera, como já tem um pouco mais... Ó, gatinha. Ó, é isso que eu tava falando pra vocês, até numa onda pequena eu consigo fazer uma projeção melhor. Peraí que o cara tá andando ali literalmente com os meus olhos. Ai não, tô passando de boa. Já tá. Que paia, né? Tu fica assim no... naquela agonia de que daqui a pouco vou ter que sair correndo. Tem um carro de polícia do lado, mas... se eu não gritar, a polícia não vai saber que a pessoa tá pegando as minhas coisas. E é isso, a galera ficou do lado, tipo, das minhas coisas. Sem nada, né? Pronto. Mas eu tava dizendo pra vocês, galera. Nessa onda menor, eu já consigo fazer uma projeção maior, assim, porque por causa dos treinamentos fora da água. E é muito bom quando você vai sentindo que... tá, o treino tá dando resultado. Olha esse pequenininho aqui, ó. Uhu! Que onda é esse que eu tô vindo? Esse eu tentei até botar pra ele num tubinho que ficou meio branco, mas... ei! Ficou meio branca aquela do tubo? Essa foi só o 360. O normal, né? Vocês repararam essa do 360? Eu fui meio que reto e joguei a manobra. Ainda tô noiada. Fui meio que reto e joguei a manobra. Me bombou lá atrás. E a do tubo, ela tava meio amassada, mas eu joguei meu corpo assim pra frente. E se eu tivesse um pouquinho mais de velocidade, eu tinha saído. Ó. Oh. Eu tava dizendo, os 360 dá pra você fazer. Imagina, a onda tá aqui nas minhas costas, né? Uma esquerda. Em vez de eu vir aqui rodar pra cá, e algumas ondas dá pra tu rodar reto. Quanto mais roda aqui, vai ser mais difícil. Mas se tu vem aqui descendo e crava pra rodar pra atrasar, também é uma manobra difícil. Então, esses assim. Opa! Peraí. Olha aí, galera! Vou apertar vocês aqui. Mas hoje vai ter um treino bom, hein? Tem bastante onda pra ficar trocando, que é legal.
Essas mais intermediárias parece que tem bem com uma força legal. E o interessante que eu tava falando no carro pra vocês, a maré tá enchendo, tá entrando ondulação e a gente tá pegando meia maré pra ela enchendo, né? Vai bombando mais ondas. Então aí fica aí, quem quer pegar mais ondas, existe uma probabilidade maior, desculpa aí se eu tô aqui alguma coisa aqui. Existe uma probabilidade maior quando a maré tá enchendo, de meia maré pra cheia ou seca pra cheia. Enchendo porque ela tá trazendo mais água. Então se tem ondulação entrando também, ela tem uma tendência a bombar mais, ter mais ondas. E o contrário também acontece, quando tá secando, tem uma tendência a ir diminuindo, sabe? E se tá secando e ao mesmo tempo tá diminuindo a ondulação, vixe! Aí tem uma probabilidade grande de o surf tá miando, né? Tá ficando sem muita energia, sem muita condição de ficar na pé a onda. Bom. Olha o bizu. Ninguém ela é fã. Bom, vou chamar ele. Ó, as intermediárias, ó. Se eu quisesse dar pro carro, não nada com isso. Porque no último surf que a gente fez aqui, as intermediárias estavam tão pequenas, não era porque a onda não tinha força, é porque tava pequeno mesmo. Ela não levava, sabe? Então tinha que mesmo esperar as ondas maiorzinhas da série. Hoje, as intermediárias dá pra ir fazer umas brincadeiras. Tá irado pra treinar esse 360 que eu falei? Você ir reto assim e girar? É levantar muito o corpo rápido assim pra conseguir fazer o giro antes de voltar pra sessão, né? Ó, não, sério aí. Ó, tá vindo uma bombinha ali, olha essa daqui já, ó. Opa! Ó lá, eu não sei se vocês estão conseguindo ver, mas ela tá passando uma por aqui, ó. Vou ficar um pouquinho já, tá? Vê? Não. Alarme falso. Alarme falso aí. Fica de olho. Eu tô um olho aqui nas coisas e o outro olho aqui nas ondas. Ali, ó. Mais perto da galera. Eu vou chegar ali naquele crowdzinho, galera. Ver se. Olha lá do cara, ó. Se aproximar ali da galera. Ver se tem uma mais oportunidade do que. Ah, pera aí. Tô vendo movimento aqui, hein? Calma, calma. Não vou pra lá ainda não. Pera aí. Já tá dando pra ver que tá entrando ondulação, porque o dia mesmo é amanhã depois, e depois tem outro um dia a mais, então é... Tá, aí hoje, que é hoje à tarde, que é agora, já ia dar uma leve subidinha assim, tipo, ia dar uma mexida no mar, e realmente mexeu, tá maior do que ontem, e bem mais ondas do que ontem também, quando eu surfei essa maré cheia. E da tarde, supostamente era pra estar bombando um pouco mais, estava bem pequeno assim, tinha dado mais uma diminuída significativa. Então hoje irada que deu aí o sinal de vida, que tá on, vai ter um dia amanhã, vai ser legal pra treinar, fazer os vídeos aqui do canal. E tô aí motivada, porque amanhã
Amanhã vai ser um dia aí pra ficar 5, 6 horas na água, assim. Aproveitar que tem onda. Olha lá, galera. Vou pegar uma ondinha ali. Deu uma paradinha aqui, hein? É, mas é muito irado estar na água, né, galera? Assim, tipo, se molhar e ficar com solzinho. Aqui, irado que é a água quente, então fica suave, assim, por várias e várias horas, sem estar ali no, naquele, começar a ter frio e isso. Acho que eu não lembro a vez que eu passei frio, que é talvez um dia com muito vento e chuva, mas nem lembro, imagina. A água é tão quentinha que... E o ano inteiro, né? Que é irado. Não tem, eu acho que não tem variação de água do... Nem a época do ano. É igual. Que é massa. Porque dá pra ficar muito tempo. E era o que eu tava falando aqui em outro vídeo. É, na minha opinião, é um dos lugares mais legais pra aprender, pra você começar. Porque sempre vai ter um ondinha. Com vento e tudo, mas vai ter. Tem várias praias, tipo, com onda mais na beira, e tem várias outras com onda mais lá fora. Então dá pra você começar na ondinha mais na beirinha e depois ir pegando o continuamento pra onda mais fora. E isso vai te dar um know-how legal pra ir pra outros lugares. Fui querer dar um normal e talvez seria mais interessante eu ter segurado um pouquinho pra dar um rolo. Fui querer dar um normal na hora que eu fui subir pro rolo, a onda já tinha morrido um pouco. Então talvez essa era... Ou eu tinha pensado mais rápido em dar o 360, ou então era esperar e dar pro rolo. Ei, minha série ali olha atrás, hein? Ela fez assim, ó. Ai! Ali lá no fundão, vamos ver. As minhas coisas estão ok ali atrás. Vamos ver. Opa! Acredito que tá lá no rolo, não, hein? Poxa, vou achar aqui. Mas eu saí certinho lá atrás, vamos voltar rápido. Lá fora, vamos ver. Tem um balanço de onda já considerável. E essa é a onda. Eu fui dar o 360, aí eu fui emendar em outro. Eu já não tinha tanta velocidade, ele ficou. Oh! Tipo um 720, onde os últimos 370 foram tipo ali pedindo arrego. E depois da investida, achei que ela ali embaixo talvez ia fazer alguma coisa, mas não fez nada, então ficou por isso mesmo. Um dia medíocre. Mas ó, ui, perdão. Tô motivada. Eu vou ficar mais um pouquinho com vocês aqui. Depois eu vou me falar do final do treino. Vou continuar na água, né? Vou só deixar a câmera. Vou botar a câmera aqui, ó. Que irado também tá com capacete. Depois não fica me atrapalhando assim um pouco. Que tá com a câmera. É meio uma função, tem que ficar com a atenção ali ligada na câmera.
Então vou ficar, botar ela aqui. Ela tem o cordinha dela, então pra perder vai ser difícil. Eu vou ficar só de vez em quando eu pego assim pra ver se ela tá aqui. Mas vai ser bom pra dar um treino um pouco maior. Não vou querer extrapolar muito porque amanhã é o dia, então ser esperta e guardar energia. Que amanhã vai ser... Eu tô tipo querendo manobrar aérea, sabe? Eu tô tipo... Já ali na agonia já, tipo, ui, por favor, porque já tá um tempinho sem, são as rampas assim boas, então eu tô motivadíssima. A gente vai ser, vai cumprir aí com a previsão, né, de ondas. E galera, vocês não viram o vídeo da previsão aqui, você bota Onda Bela, previsão das ondas, aplicativo, bota Onda Bela aplicativo, vai aparecer os que eu tô usando agora nesse ano, né, porque eu fiz um vídeo muito antigo. Mas o aplicativo nem existe mais. Então se você quiser ir saber das ondas e tá acompanhando aí a sua praia, é interessante. Porque, como eu tava falando, já é uma parada que faz parte do cotidiano aí de quem pega onda. Tá acompanhando as ondas pra se organizar, né? Pra ver quando tem onda ou quando tá melhor pra você. Então assim, é importante, tá? É uma coisa importantíssima, na verdade. A gente tem que já ficar aí no seu cronograma aí do dia, dá um check ali pra ver se vai ter onda ou não. Tem um crowdzinho entrando. Tô sentindo mais uma coisinha aqui. Vou descer um pouco mais, porque como a maré tá enchendo, talvez a onda tá vindo mais por inside e eu tô mostrando aqui mais dentro. Então vamos por aqui. Não. Ó. Tá entrando, deve ter um buraco que ela tá entrando e não tá formando tanto. Vamos lá. Da galera. A ondinha tá. A gente tá de sonho pra treinar 360 agora. Achei que ela ia ficar mais buraquinho, mas parece que ela tá. Talvez a onda que vem da série. Se achar uma sériezinha boa, ela fica mais buraco. Mas ela tá mesmo abrindo assim pra gente percorrer e dar tempo de manobrar. Tá legal também pra dar cut normal, que é uma manobra muito irada de fazer. Preciso de um nível técnico bom pra mandar assim. Deixa eu ver aqui. Olha, mais embaixo. Vai entrar mais aqui pra vocês. De uma boa aí, hein? Vou pegar uma pra concentrar aqui no treino, galera. Depois eu vou falar pra vocês como é que tá. Vou mostrar já até agora, né? Ó, 500 metrinhos e... Aqui. Opa!
Cachorro rajaria. Me enganou até embaixo. Vou descer, vou entrar pra ver mais uma. Galera, vocês não sabem o que aconteceram. Tinha um cara, eu fui entrar, na verdade, quando eu parei de gravar, eu fui pegar um suporte da câmera e coloquei nas costas, porque eu queria fazer um teste aí pra ver se ia ficar legal. E veio um cara, quando eu tava entrando na onda, ele passou muito pertinho de mim. Vou botar a imagem agora aí pra vocês verem. E tem uma parada legal pra falar sobre isso. Eu tava errada. Então, no final, ainda peço desculpa pra ele, porque quando vem uma pessoa na onda, a gente tem que tentar ao máximo dar espaço pra aquela pessoa surfar, né? Descer a onda bem e usufruir. Porque a hora da onda, o momento da onda, é um momento sagrado. Então, você tem que ter um pouco aí de empatia também pela pessoa que tá descendo a onda, né? E quando ela tá descendo, você tem que ir pra parte da espuma pra não atrapalhar. Eu calculei que ele não ia conseguir passar, ele ficou um pouco ali remando, um pouco atrasado na onda. E eu achei que ele não ia passar, então eu comecei a remar pra parede da onda, porque eu achei que ele não ia passar e na verdade, se eu fosse pra espuma, ia ser perigoso pra mim, porque ele poderia passar por cima de mim. E no final o cara ia conseguir passar. Então eu calculei completamente errado. Tava ali pedindo desculpa. É importante a gente pedir desculpa quando erra, né? E acho que ficou uma parada legal pra contar, pra mostrar pra vocês também. Isso que tem muita gente que acha que a pessoa que tá surfando que tem que se virar. E não, que tem que se virar é você que tá entrando. Então, aí ficou um exemplo aí bem legal. E galera, eu surfei mais ou menos, eu fiquei 2 horas na água, mais ou menos. Foi quase 500 calorias, foi bom. Eu fiquei ali ativa. Teve o momento que tava horrível quando eu tava gravando o vídeo. Depois ficou 40 minutos muito legal mesmo. Fiz uma onda de 6 manobras, imagina. Ali, tá,
na agilidade. Só que depois ficou muito ruim. No final tava pior do que na hora que eu tava. Que eu mostrei você. Fiquei com vocês na água, né? Então aí foi uma espada legal. Tô aqui agora comendo uma goiaba. É uma fruta que eu gosto pra caramba, uma fruta altamente anti-inflamatória, pra quem não sabe. E a gente que tá pegando onda tem um corpo muito inflamado, né? Pelo sol, pela própria atividade física, mas também pelo sol, pelo sal, vento. Então, goiabinha, além de ser gostosa, ainda tem nutrientes importantíssimos pra gente pegar onda. Então, vou agora pra casa descansar. O surf não foi muito longo hoje. Mas tampouco foi muito curto, então deu pra movimentar aí o corpo. Mas amanhã é o dia, porque o mar realmente subiu, certeza 100% absoluta. E era o que estava na previsão, então a previsão tá corretíssima. Que é, hoje subia um pouquinho no final de tarde e amanhã já amanhecia bom. Então amanhã eu vou tentar ver essa onda também de manhã cedo, que vai estar, talvez vai estar muito legal. Vou filmar aqui pra gente. E logo mais, galera, eu tô de volta. Então, amanhã aí eu vou tentar gravar e postar logo. Fala que tamo junto. Espero que vocês estejam curtindo aí o carnaval, que a galera possa estar aí pegando ondinha também. E logo mais tô de volta. E ó, quem não é inscrito, se inscreve, hein? Que dá o help aí pra ajuda a divulgar, sabe? Quando a galera se inscreve, deixa o like, comenta, ajuda o vídeo o próprio YouTube divulgar mais vídeo. Então, por isso que a interação de vocês é massa também, tá bom? Valeu, tamo junto e até logo!